É fácil encontrar na internet vídeos e fotos de caçadas. Alguns caçam tatus. Ai, ai. Cuide, meu filho. Nesse outro vídeo, alguns cães conseguiram achar o túnel de um tatu. O caçador se diverte ao capturar o animal. Ele botou fundo, pi. Olha os animais aí. Até crianças participam e são fotografadas ao lado dos animais mortos que são exibidos como troféus. É aqui na internet que a gente encontra com facilidade vários grupos de caçadores. Os integrantes estão espalhados por todo o Brasil. A nossa produção entrou em um desses grupos e conversou com caçadores. Eles afirmam que utilizam cães para fazer a caça de catitus, veados e até tatus. A caça desses animais é proibida no Brasil. Caça de tudo, catitu, javali, tatu, veado, tamanduá, o que aparecer na frente eu mato, raposa. Todos os animais da fauna silvestre brasileira não podem ser caçados. É proibido, existe uma exceção no caso da pessoa que caça para subsistência, aquela que não tem nenhuma renda e mora, são os ribeirinhos, né, que moram às margens do rio e não tem renda, esses aí podem fazer uma caça de subsistência. Ao contrário disso, somente javalis e subespécies de javalis, que é o cruzamento do porco doméstico ou do porco acelvajado, também podem ser caçados. É nos grupos e também em anúncios nas redes sociais que alguns caçadores oferecem cães treinados para caça e até filhotes. O preço dos animais varia de 500 a 3 mil reais. O valor depende da espécie que o animal esteja treinado a caçar. Durante a conversa, um dos vendedores mandou a foto desse cão, que caça tatu, e cobrou 3 mil reais pelo animal. Vender ou usar cães em caçadas não é proibido, mas segundo a polícia, é preciso que o animal esteja vacinado e com coleira de identificação. A gente tem que informar é que a venda de armamento ilegal é crime e também da carne de caça, ainda que seja do javali, que é esse animal cuja sua caça é permitida, a venda dele fora dos critérios também é crime. A gente não pode vender uma carne de animal silvestre que esteja fora das situações de consumo. Em Goiás, os caçadores se concentram na região sudoeste. Por causa das lavouras, o número de animais é maior. Só neste fim de semana, a Polícia Militar apreendeu 3 armas de fogo ilegais. Em 2023, 28 pessoas foram presas por caça ilegal e 31 armas foram apreendidas em 15 cidades do estado. Segundo a polícia, o número de prisões e apreensões poderia ser maior. O número de ocorrências de apreensões de armas de caçadores no estado de Goiás é tímido. Todavia, a gente sabe que o número de caçadores de animais silvestres é grande e temos feito grandes operações aí para evitar esse tipo de caça. Os animais, principalmente, como capivaras, pacas e tatus, são os mais procurados por esses caçadores irregulares e, no último ano, a gente tem desempenhado aí operações exitosas no sentido de coibir essa prática criminosa. Quando a gente monta os bloqueios e faz as operações, a gente vê muitas vezes que às vezes a informação ela corre na região que a polícia está fazendo aquela operação, então eles descartam esse material para fugir possivelmente aí de um flagrante. Nem mesmo as espécies com risco de extinção são poupadas, mas esse risco ao ecossistema parece não preocupar alguns caçadores. A venda dessas armas pela internet já configura uma irregularidade, né? Primeiramente, você deve abrir um processo legal para adquirir a sua arma. Ela tem que estar registrada no Exército, existe uma guia de transporte para ser transportada, entre outros documentos que devem ser expedidos. Com relação à caça, o registro junto ao IBAMA e o seu registro como caçador e atirador, então existe uma série de documentações que devem ser retiradas antes que você possa fazer uma caça regular.